aqui é o Planetário, é um das oficinas, inclusive o mais frequentado aqui da Caravana da Ciência e Tecnologia. Vamos nos dirigir aqui à entrada, onde o professor vai fazer a exibição da oficina. Lá dentro eu vou mostrar o céu para vocês, então fiquem em silêncio para que todo mundo assista, tá bom? Então vamos lá. Passar lá de dentro, onde vai começar a exibição. Para vocês. Olha só, antes de
começar a apresentação, tem umas regrinhas que vocês terão que seguir aqui dentro. Primeiro, as pessoas que estão atrás têm que sentar em cima da faixa branca que está aí no chão. Segunda regra, não pode bater nessa lona preta. Então, sentem em cima dessa faixa. Não batam na lona preta, nem empurrem. E fiquem em silêncio durante toda a apresentação. O que eu queria mostrar aqui? Eu vou projetar o céu e as estrelas aqui em cima para mostrar para vocês as estrelas e as constelações. Isso é qual que são isso. Tudo bem? Se vocês tiverem alguma dúvida, no final da apresentação vocês podem me perguntar. Se alguém estiver se sentindo mal, pode falar, me chamar, que eu paro a apresentação. Tá certo? Então vamos lá. Imagine que vocês estão, hoje à tarde, por volta das 5h30 da tarde, olhando para o céu. Por volta das 5h30 da tarde, o céu, aqui em Maceió, ele se apresenta mais ou menos assim. Aquele vermelho bem forte, aquele vermelho bem intenso, que são os últimos raios solares que atingem o nosso céu. Deixa ele bem vermelho. Cor do sol, deixando o céu todo avermelhado. Mas olha só, para sabermos para onde olhar aqui no planetário, vamos ter que lembrar dos pontos cardeais. Alguém sabe o que são os pontos cardeais? Norte, sul, leste, oeste. Olha só, olha para o mês aqui em cima. Aqui dentro do planetário, será aqui na frente. Do outro lado, bem aqui atrás, teremos o sul. Se vocês ficarem postos para o sul, olhando lá para o norte, vamos ter aqui perto da porta, o leste, onde o sol nasce. E a nossa esquerda, o oeste, onde o sol se põe. Então, por volta das 5h30 da tarde, o sol ele já se pôs lá no horizonte oeste. Com o pôr do sol e o passar das horas, a noite vem chegando. E com a noite, vem as estrelas. As horas vão se passando, a noite vai escurecendo cada vez mais. Estrelas de brilho bem mais forte vão começando a aparecer no céu. Como podemos ver, algumas estrelas já começam a aparecer aqui no nosso céu. Bem aqui em cima, temos essa estrelinha aqui, Altair, que é da constelação da Águia. Vindo aqui para o oeste, bem aqui, ó, temos outra estrela bem brilhante, Antares, da constelação do Escorpião. Essas são duas de várias outras estrelas que se destacam no céu. Mas se vocês olharem, vocês irão perceber que o céu está aquele azulzinho bem clarinho, né? Como se tivesse bem clarinho. É devido às luzes da nossa cidade, que são tão fortes que além de iluminar a nossa cidade, ilumina o céu e esconde as estrelas de nós. Então, se quiséssemos ver o céu bem melhor, teríamos que fazer uma viagem. Vindo lá do interior, longe de todas essas luzes.